Ligaram o motor e levaram a mangueira de água no lago. Eles arrastaram um caminhão de produtos químicos para pulverizá-lo no lago rapidamente. Logo a chuva voltou ao normal. A parede magnética está diferente. O rapaz colocou a mão nela e imediatamente congelou. O rapaz não conseguia tirar a mão e seu amigo correu para ajudar. Depois conseguiu se soltar, mas deixou uma marca de mão na parede. A temperatura interna ficou baixa e o chão estava coberto de gelo. Depois que o sol apareceu, a temperatura voltou ao normal. As pessoas